Interceptor Technology приступила к производству компьютеров «Персональный спутник». Oi galerinha, aqui é a Joy e no vídeo de hoje eu vou falar a minha opinião pessoal como main rescuer sobre o First Officer. O First Officer, começando falando das habilidades dele e das características dele, ele morre 20% mais lento, ele decodifica 20% mais lento, ou seja, dos rescuers ele é o segundo melhor decoder. Perdendo só para o Gravekeeper, que decodifica 15% mais lento. A habilidade dele, basicamente, é o relógio, que dura 20 segundos. E ele tem 2. Além disso, quando ele usa o relógio, ele ganha um dash adicional. E que ajuda muito, tanto no Rescue, como no Kite. Bom, para mim, o First Officer, no grifo, enquanto ele tem a habilidade dele, ele é um Survivor Tier S. Pra mim, pessoal, tá? Só que sem a habilidade dele, ele é um tier B, porque daí ele não tem nada. Porém, ele ainda tem a vantagem de abrir baú, o que eu acho muito bom, survivors que conseguem pegar item no baú. Por causa dele ser um survivor com uma ótima habilidade, porém limitada, eu não acho viável ter um first officer como único rescuer na partida. O time ele fica mais forte quando a gente tem ele junto com um rescuer forte, como mercenário, ou gravekeeper, ou forward, que são muito bons. Eu acho muito importante sempre ter 2 ou mais rescuers no time, lembrando mais uma vez que é a minha opinião pessoal. Por quê? Salvar, todo mundo sabe que é bem complexo, é muito estratégico, e um rescue mal sucedido, ele pode assim destruir a partida e fazer com que o Hunter consiga facilmente virar o jogo. Então, uma vez que salvar não é fácil, usar um Survivor que tem itens e habilidades específicas para Rescue vai nos dar vantagem nessa hora. Quantos de vocês já conseguiu ver um Hunter virar o jogo porque o Rescue não aconteceu? É muito comum acontecer isso e é muito difícil reverter um jogo que o Rescue falhou. Né? Na própria live vocês conseguem ver várias situações como essa, né? Então assim, ó, considerando tudo isso, habilidade e etc, a gente pode perceber que colocar o First Officer no time, você tem que ter uma estratégia por trás disso. Primeiro, eu gosto de usar o First Officer no time quando a gente tá em ligação, a gente tá em comunicação e a gente quer fazer uma rotação com o Hunter. Ou seja, eu quero fazer com que o Hunter demore para encontrar alguém, e quando ele encontrar alguém, que seja eu, e ele tem que ser forçado a ficar em mim, porque o tempo já tá passando e ele não conseguiu achar ninguém. Tem Hunter que não sabe lidar com rotação, quando ele é rotacionado, tem Hunter que não tem paciência, tem Hunter que fica abalado quando ele não consegue achar ninguém. E segundo ponto, segunda estratégia que eu gosto de usar quando eu coloco um First Officer. Tem dia que eu não tô conseguindo salvar bem. Então, quando eu não tô conseguindo salvar bem, eu coloco First Officer, porque é quase, não é 100% garantido, mas tem uma grande chance de sim eu conseguir salvar. Só que aí, nesse caso, o Hunter ele não pode me achar, porque eu quero salvar, eu quero fazer o primeiro, o segundo rescue, ou qualquer rescue que precise. Então, nesse caso, o Hunter não pode me achar, como eu disse, porque se ele me acha, ele vai me forçar a usar o meu item. E sem o meu item, eu não sou nada com o First Officer. A build que eu uso pro First Officer é uma build comum de Second Rescuer, de Segundo Rescuer, que é essa daqui, ó. É uma build comum, que não tem nada demais, mas eu faço questão de ter o dash da Palette, que pode ser que eu precise, e o Tide Turner. E fora os outros aqui que são de praxe. Mas essa é a build que eu uso pro First Officer. Eu uso essa build pro First Officer e para todos os segundo rescuers que eu jogo, exceto o mercenário. Mas quando eu quero colocar uma build com Tide Turner, eu uso exatamente essa. Então assim, ó, agora a gente vai subir as nossas escadas e a gente vai ver duas partidas
bem-sucedidas com o First Officer. A primeira partida, a gente conseguiu rotacionar o Hunter. E eu consegui fazer ele ficar um pouco em mim. Vocês vão ver que foi de propósito. Eu vou mostrar, vou explicar, vou narrar pra vocês verem. Então, eu consegui fazer ele ficar um pouco em mim, porque nenhum Hunter vai ficar muito tempo no First Officer, pelo menos não no nosso... Os Hunters que a gente pega, que já são mais espertos, eles não vão ficar muito tempo no First Officer. Mas, mesmo assim, a gente ganhou tempo e deu certo. E uma segunda partida também, que eu tive que kaitar com o First Officer, porque tem Hunter que foca, assim no First Officer, e a gente vai ver. Vamos lá. Ó, nessa partida o Hunter era um Hellamber. Tinha um Forward, porque o Hunter tirou o Mercenário. Tinha a Barmaid, o First Officer e o Explorer. Aí, o Hunter, na verdade, ele quer achar o Explorer. Só que o Explorer, a habilidade principal dele, quem sabe usar o Explorer, o Hunter não consegue encontrar. O Hunter não acha o Explorer. Inclusive, ó, ele já tá vendo onde o Hunter tá e ele já tá falando aonde o Hunter tá indo. O Hunter tá perto da árvore de Natal. E ele tá indo lá naquelas ruínas sentido fábrica. Aí, ó, ela falou pra mim, o Explorer falou pra mim, a Madness. Eu sabia, então eu, antes do Hunter chegar, eu larguei minha máquina e saí da onde eu tava. E aí o Hunter tá vindo na minha direção e eu tava falando, gente, ele tá vindo pra fábrica. Então quem não tava nessa área ficou tranquilo. E o Hunter me viu, só que ele me viu de longe. Então ele tava muito longe de mim, ó. E ele foi forçado a ficar um pouco em mim. Aí eu comecei a kaitar. E eu tentei, de certa forma, não desperdiçar o meu item. Não ter paciência na hora de usar o meu item. Aí, ó, ele tava chegando muito perto. Aí eu comecei a usar meu item. Olha pra você ver como que confunde o Hunter totalmente. Mesmo porque não tem muito First Officer, então os Hunters não estão muito acostumados, geralmente, a ficar, a conseguir acertar o First Officer. Aí o que acontece? Eu avisei, ó, o Hunter tá indo na direção do cheque. A gente já tem 3 máquinas. E ele achou o Forward, ele não achou a Barmaid e ele não achou o Explorer. Ele achou o First Officer. E aí, ele achou o Forward. E daí o Forward vai ter que kaitar. Nisso eu voltei pra minha máquina, o Explorer vai continuar com o decode e a Barmaid tá decodificando também. Aí aqui o boneco quebrou a pallet e o Hunter conseguiu dar o primeiro hit no Forward. No Winters. Aí ele vai continuar kaitando. Ele errou um blink, né? Mas depois ele acertou. E aqui o Hunter vai bater nele já já, do mesmo jeito que aconteceu no outro hit que o Winters levou. Ele vai fechar a pallet, aí o boneco vai quebrar e o Hunter vai bater normal. Beleza. A minha máquina tá 58, o Explorer vai ajudar no decode e eu vou salvar primeiro. Aí eu avisei que a minha máquina tava boa aqui na fábrica e eu tenho mais um relógio pra conseguir salvar. O Hunter tá camperando. Percebam que salvar contra o Hellamber é muito difícil. O camperamento do Hellamber é muito forte. Aí ele tá me vendo. Eu salvei direto. Pra não dar tempo do Hunter usar as coisas dele. Eu não sabia se ele tinha ou não. Só que o Forward ele foi farmado. Porém, ele tem Tide Turner. E olha a máquina. Faltam 2 máquinas e o Explorer vai terminar a máquina da fábrica. Então não tem problema o Winters ter sido farmado, porque ele tem Tide Turner. E esses 20 segundos de Tide Turner foram suficientes para o Explorer terminar a máquina da fábrica. Aí o Explorer vai salvar. E a máquina já está primed. A máquina já está primed.
Aí o Explorer vai fazer o Rescue. Agora que o Hunter vai colocar ele na cadeira. Ó, de novo o Inter foi farmado. Só que a máquina já tava primed. E o Explorer tinha Tide Turner. Ele não caiu direto, o Winters não caiu direto. Então foi uma partida assim que deu tudo certo. O poder da rotação é muito bom. Eu acho que todas as partidas a gente tem que tentar fazer rotação. Às vezes é lógico que não vai dar para fazer rotação a partida inteira. Mas só o fato do Hunter demorar para achar alguém já é uma grande vantagem pra gente. Principalmente porque geralmente a gente tem um decoder no time. A gente sempre tem um decoder e dois rescuer ou um rescuer mais dois com Tide Turner. Ou às vezes até mesmo três. Aí o Hunter vai ficar no Inters. Deixa eu ver como é que é o portão. O portão já tá aberto. Eu demorei um pouquinho pra chegar no portão. Eu acho que eu tive que desmontar um boneco. Fiquei com medo do Hunter teleportar no boneco. Aí eu só precisava chegar no portão. E a gente ganhou essa partida. Graças à rotação. Graças ao, né, o kite com o relógio. Que fez com que o Hunter perdesse mais tempo ainda. E tivesse que procurar outro. E eu consegui salvar sem problema nenhum. Com a habilidade do First Officer. A próxima partida que a gente vai ver. É uma partida que a Madness não tava. Tava eu, o Winters e a Mizaki. O Hunter era um Percy. Hunters como o Percy, eles focam sim no cenário, eles focam em forward, eles focam em qualquer rescuer. Eu vou deixar na visão deles pra vocês verem o meu kite. Ó, eu já usei a minha habilidade porque eu tava num lugar não muito legal. E daí eu tentei confundir o Hunter, eu não fui pra lugares óbvios. Eu passo do lado dele e volto, porque ele tá me vendo atrasado. Ele tá vendo a segunda imagem, mas eu tô lá na frente, ó. Ele não sabe onde eu tô. Ele tenta dar uma blefada, mas ele não sabe onde eu tô. Tá vendo que ele desistiu de mim? Só que daí ele achou o Winters. E o Winters é um mercenário. E o mercenário é bom também pra kaitar o Percy. Eu vou deixar na visão. Quando eu tava kaitando, eu deixei na minha visão pra vocês verem como que o Hunter vê o First Officer na hora do kite. Aí o Winters vai continuar kaitando. Ele ainda tá no Winters. Enquanto isso, a gente tava decodificando. Ó, minha máquina tá 25. A máquina da Priestess tá 15. E ele conseguiu acertar o mercenário. Aí, ó, ele voltou. Ah, não, ele não voltou em mim ainda. Ele deu TP, eu acho que ele deu TP errado. Com certeza. E daí ele vai pra mim. E eu vou de novo usar minha habilidade. Ó, você viu que ele bateu e não me acertou? Eu ganho dash na hora que eu uso o relógio. Aí ele continua em mim, eu tenho 20 segundos. 20 segundos de kite garantido, se eu conseguir usar, né, a ilusão certa. Pra você kaitar com o First Officer, você não pode ir em lugares óbvios, que o Hunter vai prever onde você vai. Então, geralmente, eu vou num lugar e volto, e daí aqui acabou minha habilidade e o Hunter desistiu de mim de novo. Uma dica sobre o Percy. Quem cair primeiro, eu sugiro que a pessoa mais perto sempre levante e cure. Com o Percy não dá pra ter Cypher Rush. Aqui a Mizaki tá tentando curar o Winters, mas não deu tempo porque o Hunter chegou. E o Hunter vai ficar nela. Eu acho que o Hunter vai ficar nela. Não, o Hunter vai continuar no Winters. Só que não deu tempo de curar o Winters, infelizmente. Faltam 3 máquinas, a minha tá 68%. O Hunter desistiu do mercenário.
Não, voltou. Hunter tá começando a ficar meio perdido, ó. Achou a Mizaki. Deixa eu ver se ele vai ficar nela. Não, ó. Hunter nem sabe em quem ele vai agora. E ele teleportou em. Gente, ele teleportava em máquinas assim, sei lá. Agora ele vai ficar em mim e agora eu não tenho mais meu item. Agora eu não tenho nada para caitar. Mas faltam duas máquinas. Então a gente estava numa situação tranquila. Eu não tinha caído nenhuma vez. E era ótimo que ele ficasse em mim. Porque daí, ó, o mercenário já foi curado. É, eles estão decodificando. E o Hunter tá em mim. Aqui eu fui muito para lá, ó. Se eu tivesse ido menos, dava tempo de voltar e chegar na pallet. Percy, a gente tem que ter paciência, digamos assim. Treinar bastante contra ele, entender a hitbox dele. Beleza, eu caí, só que o Hunter não tem TP ainda. E ele vai na máquina. Acho que ele vai achar a Mizaki agora. Ele achou a Mizaki e a Priestess, que era aleatória jogando com a gente, ela foi direto me curar. E a Mizaki tá caetando. Vamos ver as máquinas. Tem ninguém decodificando. Well. Eu acho que o Winters ia me ajudar, mas como a Priestess já tava lá e o healing dela é mais rápido. Aí ele foi pra máquina, acredito eu lá. Ele voltou pra máquina e já tá 85. E a Priestess está me curando totalmente. A Mizaki caiu. E o Hunter vai dar TP provavelmente. O Hunter deu TP na máquina Primed. E a gente foi tentar ali terminar a máquina na cara do Hunter mesmo. Graças a Deus não tinha Trump Card. Se ele tivesse Trump Card, ele ia mudar pra Abnormal e ia quebrar essa máquina. Aí ficou ali a gente juntinho com o Hunter. Eu falei: ah, quer saber? Se dane. Vou terminar a máquina. Olha, ele queria me derrubar, tá vendo? Com habilidade, não com hit. Ele tá camperando a máquina. Ah, não, é a Priestess que termina a máquina, não sei. Às vezes eu confundo as partidas. Só que a Priestess não caiu nenhuma vez. E o Percy, quando tá numa situação dessa, ele é muito prejudicado no final do jogo. O Percy, ele tem que ter um early game bom, favorável a ele. Senão ele vai perder a partida, não tem jeito. Deixa eu ver se a gente. Ó, o Winters tá no portão, o Mizaki tá no outro. E eu tô indo no portão do Winters. O Hunter deu surrender porque não tinha mais nada que ele pudesse fazer. Não tinha ninguém que já ia morrer imediatamente. Acho que ninguém chegou a cair duas vezes, então não tinha mais o que ele fizesse. Mas então vocês percebam que nessa partida que eu tive que kaitar, eu consegui usar as minhas habilidades. Enquanto eu tava sem a minha habilidade. Enquanto eu tava com a minha habilidade, eu não caí. O Hunter foi forçado a sair de mim e logo ele perdeu tempo. Depois que eu tava sem a minha habilidade, já tava no final do jogo. Então eu caí ali naquela hora, não prejudicou tanto o time. E o meu time teve uma comunicação boa. Todo mundo salvou, todo mundo levantou quem caiu, curou, e daí atrapalhou bem o Hunter. E é isso, galerinha. Esse é o primeiro vídeo de First Officer. Tem mais informação sobre ele, mais estratégias sobre ele que a gente pode entender e tentar fazer que vai dar certo. Claro que a gente nunca sabe o que vai acontecer na partida, mas se acontecer exatamente do jeito que a gente quer, é GG no final. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tenham assistido até o final. Se você gostou, deixa seu like. E até o próximo vídeo, galerinha. Beijo, tchau!